Olá, meus amigos do Facebook, meus caros amigos, aqui estamos nós para mais um encontro com vocês, esperando que todos estejam bem. Estamos já adiantados na hora, mas eu percebo que muitos estão na sala ainda e estão a postos por aí, não, certo? Já está chegando aqui alguns. Maria Urânia Lopes, que bom que você está aqui, Maria Urânia. Seja bem-vinda. Temos uma importante palestra, curta, mas de uma importância fundamental sobre a saúde dos seus intestinos. Que importante isso, não? Então, vamos chamando aí os amigos, os companheiros, para estar presente conosco aqui nesta live. Que vai abordar um assunto empolgante e palpitante, né? Disbiose e eubiose. Eubiose e disbiose. O que que é isso? Qual a importância disso na vida da gente? Perfeito? É isso que a gente vai trabalhar agora nesse vídeo, nesse áudio, que é muito importante. Chegando os amigos, chegando aí, Claudenice Cavalcante entrou já conosco. Boa noite, Claudenice. Que bom que você está conosco para ouvirmos conversar um pouco sobre a saúde dos intestinos dentro do tema eubiose ou disbiose. O que é melhor? Ok? É, muito boa noite, Maria Urânia Lopes. Que beleza que você está conosco. Claudenice também. Os amigos vão chegando. E a gente vai discorrendo sobre esse tema de fundamental importância para todos nós, hein? Eubiose versus disbiose. Um cura e outro pode matar. Que importância tem isso para todos nós, não é? Durante esta live, nós vamos conversar muito com você. E você vai, ao assistir a live, você vai perceber como é que está funcionando os seus intestinos. Você vai aprender a ver quando é que eles estão funcionando bem ou não estão funcionando bem, ok? Muito importante para todos nós, hein, pessoal? Bom, o título é Eubiose versus Disbiose. Como é que estão os seus intestinos? E aí, o que é o intestino? Vamos começar por isso aí. Primeiro, ele faz parte do tubo digestivo, não é? Oi, Maria Aparecida Ramos, seja bem-vinda. Que bom que você está aqui. Vão chegando, vão dando o seu joinha, vão ficando conosco para ouvir esse importante tema, tá certo? Mas vamos lá, pessoal. O que é o intestino? É uma parte do tubo digestivo. Onde começa o tubo digestivo? Começa aqui na boca, nos lábios. Essa é a abertura anterior do tubo digestivo. E onde é que ele termina? Lá embaixo, lá atrás, no traseiro, não é? Na ampola retal. É onde ele termina. Se uma pessoa tem mais ou menos 1,70 m, desde aqui até a ampola retal, vamos ter mais ou menos uns 10 metros. Você já pensou nisso, Rose Negreiros? Tem 10 metros de intestino na sua barriga. Você já pensou nisso, Lilian Carvalho? Eita, e Elton também, não é? Que maravilha! Lilian e Elton Rodrigues entraram aí. Lilian Carvalho é nutricionista e é das boas, viu, gente? Mas observem bem, esses 10 metros ou quase 10 metros de intestino incluem uma quantidade de bactérias, especialmente, vamos nos situar somente naquela parte final, intestino grosso, intestino delgado, intestino fino, intestino grosso. Por aí, só no intestino grosso, tem mais de 300 tipos diferentes de bactérias. Não é 300 bactérias, não, viu? Porque tem milhares, tipos diferentes de bactérias. E essas bactérias todas que estão por aí, elas, olha, elas fazem um papel ruim ou bom, depende do tipo de bactéria que está no intestino
da gente. Agora, esses tipos de bactérias têm tudo a ver com a nossa saúde, pessoal. Vocês sabiam disso? Tudo a ver com a nossa saúde. Assim, de acordo com as bactérias que estão no intestino da gente, aí, pessoal, olha, a gente pode ter mais saúde ou menos saúde, pode viver mais tempo ou pode encurtar a vida da gente. Tem um médico muito importante, muito sábio, muito estudioso, Dr. Leon Povoaz, e ele escreveu um livro sobre os intestinos cujo título é emblemático, é O Cérebro Desconhecido, pessoal. O Cérebro Desconhecido. E a gente vai tratar de trabalhar um pouco, não é, nessa live sobre esse cérebro desconhecido. Agora, muita gente hoje em dia tem, e está se alastrando muito hoje em dia, a doença autoimune. São vários títulos de doença autoimune, sabe, gente? Se está na tireoide, é tireoidite Hashimoto. Se está nas articulações, é artrite reumatoide. Se está no intestino, é doença de Crohn. Se está no útero, é endometriose. Se está nos músculos, é fibromialgia. Se está na cabeça, é enxaqueca, ou certos tipos, né? É muita coisa, muita doença mesmo, é de cunho autoimune. E onde começa a doença autoimune? Começa fora do corpo da gente. Começa quando a gente coloca a comida no prato. E quando a gente coloca aquilo que está no prato aqui para dentro, isso não se harmoniza com o corpo, isso pode modificar a composição bioquímica e biológica dos intestinos. De maneira que, quando temos uma flora microbiana normal no intestino, dizemos que a pessoa está em eubiose intestinal, ou seja, ela tem bactérias que fazem bem a ela, que ajudam na digestão dos alimentos, que ajudam na absorção dos alimentos, que vivem apenas dos restos dos alimentos que nós não precisamos dele, não aproveitamos e vamos eliminar. Tá certo? Isso, muito bem. Coloca o seu joinha aí, você que está aqui com a gente. É muito bom ter vocês aqui, os amigos estão chegando, a gente fica feliz com isso. Coloque aí, clique aí no curta com a gente, para que a gente possa ter aí o carinho da participação de vocês, hein? E façam perguntas, vão fazendo perguntas para a gente conversar aqui com vocês, tá bom? E se você está vendo a live não ao vivo, mas depois que ficou gravada no canal do Facebook, mesmo assim, pode colocar suas perguntas, tá bem? É um prazer registrar aqui que está conosco Lenisvalda. É, Lenisvalda está aqui conosco. E também está conosco Anderson Moura e a Silvia, minha xará, pronto. Silvia Borges entraram aqui, não é? E a Albertina Maria também está conosco. Que bom! Fiquem aqui para a gente poder continuar discorrendo sobre isso. Mas para vocês que chegaram agora, a gente está falando sobre eubiose e disbiose. Coisas que acontecem no intestino da gente e às vezes a gente nem sabe, não é? Quando a gente tem eubiose, é porque as bactérias são do bem. Ajudam a gente a digerir os alimentos, ajudam a absorver os alimentos, dão um trato no intestino, o intestino fica saudável, é uma beleza, elas só fazem bem a gente, ou pelo menos mal nenhum fazem. Mas, quando a qualidade das bactérias que estão no intestino da gente é ruim, aí elas começam a atacar o intestino. De que forma? Primeiramente, elas fermentam os alimentos, certo? E aí, quando fermentam os alimentos, aí a gente começa a ter gases e a barriga fica estufada, não é? Aquela barriga grande, a gente bate nela, é um som de tambor danado, né? Aí a gente está cheio de gases e começa a sofrer, não é? Elton Rodrigues está perguntando como eliminar pólipos intestinais. Elton, cuida da flora microbiana intestinal. Cuida da qualidade dos alimentos, faz uma limpeza intestinal, muda isso,
E se você mudar a flora intestinal e a qualidade dos alimentos, você vai ver que os pólipos desaparecem. Não precisa tirá-los, o próprio corpo vai reabsorvê-los, tá? Lenivalda Carvalho, boa noite, professor. Boa noite, Lenivalda. Que alegria ter você aqui, tá? Pode perguntar, viu, gente? Vão perguntando, viu? Eu vou responder tudo, ainda que a resposta possa ser não sei, mas eu respondo assim mesmo, tá bom? Vão lá perguntando e vão compartilhando também, hein? Compartilha aí para ajudar a gente a ajudar mais pessoas. Mas aí voltemos ao nosso tema, né? Quando o intestino está em desbiose, as bactérias que estão nele não são as bactérias ideais para a saúde do intestino. Aí o que que acontece com a gente? A gente começa a ter gases. E esses gases são tóxicos, porque são gases de fermentação dos alimentos, são bactérias fermentativas e putrefativas. Gases horríveis, com nomes até terríveis, vou citar só deles. Dois deles só vou citar agora para não assustar muito vocês. Cadaverina e putrescina. Olha, quem quer ter isso aí, né? Mas esses gases entram e vão para o sangue da gente. E o sangue vai circular com eles no corpo todo. E isso, olha, vai ser terrível. Boa noite, Lila Farias. Chegando, colocando seu joinha, compartilhando, ficando conosco aqui. É muito gostoso ter todos vocês participando, viu, queridos? Mas observe. Então, quando o intestino está produtor de gases, com essas bactérias ruins, essa fermentação ataca a parede do intestino e produz um quadro de lesão nas células que revestem a parede interna do intestino, que estão em contato direto com a comida. São os enterócitos. E então os enterócitos são células assim, olha pessoal. Elas estão tão unidas que os alimentos digeridos para entrar no corpo não pode passar entre uma e outra. Tem que passar por dentro da célula e ela faz uma seleção enorme, só deixando passar o que é útil para o corpo e barrando o que é inútil, que vai ser eliminado pelas fezes. Agora, quando tem fermentações, o intestino fica estufado. Algumas pessoas me dizem assim, professor, eu tenho uma dor aqui de lado, aí bota a mão no fígado, ou então do outro lado, né? Abaixo da costela. Essa dor me incomoda o dia todo, professor. Eu digo assim, ah, algumas vezes, essa sua dor passa? Ela disse, sim, a minha dor às vezes passa. Eu digo, muito bem. O seu intestino tem curvas assim, olha. Altamente delicadas, né? E nessas curvas, o que acontece é que os gases ficam com dificuldade de passar no seu intestino. Quando esses gases passam, aí tem um alívio. Aí você não sente mais. Ok? Mas não é que isso vai melhorar, porque os gases vão se formar de novo. Às vezes você tem uma alimentação inadequada, coisas que são fermentativas, você faz algumas combinações que podem ser equivocadas para você, como misturar fruta com verdura na mesma refeição. Aí você está causando isso. E às vezes são os tipos de bactérias que estão no seu intestino, né? Aí o que é que você tem que fazer? É simples. Uma alimentação fibrosa, uma alimentação com mais fibras, portanto, mais frutas, principalmente mais verduras, hortaliças e tudo mais, não é? E aí você também tem cereais integrais. Quanto mais fibra, melhor, não é, gente? Agora, esses intestinos doentes podem causar as doenças autoimunes, porque quando se ataca os enterócitos intestinais, eles se afastam. E aí as sujeiras passam por aqui para dentro do teu corpo e vão contaminar o teu sangue. E vão ser levadas por muitos lugares. E vão atrapalhar a tua vida mesmo. Deixa eu ver quem está por aqui. Chegou aqui a Lila Farias, chegou o Luiz Lolli, chegou o Luciano Venâncio.
de Freitas. Sejam muito bem-vindos. Coloca o joinha, acompanha a gente aqui na live, porque tá ficando boa, tá chegando mais gente, né? Tá chegando mais amigos. Eu tô gostando disso, tá? Muito bem. Então, pessoal, dando sequência ao nosso assunto daqui, vejam, o que que a gente pode fazer quando a disbiose é intensa e ela se perpetua por muitos anos, sempre com aquela barriga cheia de gases, aí começa a ter alguns sintomas periféricos. Pode aparecer eczemas, pode aparecer um fungado no nariz que nunca passa, algumas aftas, o sistema de defesa, olha, sofre uma queda na eficiência, pode aparecer fungos entre os dedos dos pés, na língua também, um certo cansaço, a pessoa não tem assim a disposição muscular, há complicações com o sono fica leve, não reparador, meio curto, e a vida vai perdendo sua graça, porque o de melhor dos alimentos não é absorvido, e o de pior deles é que é absorvido, não é? Boa noite, Terezinha Leonor da Silva. Seja bem-vinda. Boa noite, Auricéia Silva. E aí vai entrando, colocando joinha, compartilhando e ficando conosco, hein? É um prazer estar com todos vocês aqui nesta live, tá? Mas olha, continuando. A vida vai perdendo a graça, não tem mais disposição, você fica sonolento, o cérebro não funciona bem. Você nem atribui isso, essa condição. Você pensa que não, o intestino está com gases só, a barriga está meio estufada, mas isso é lá embaixo, aqui em cima não tem nada, tem todo o corpo, porque as toxinas são absorvidas e vão para todo o teu organismo. Luiz Loli, boa noite! Tudo bem com você? Então, continua aí. Podem fazer suas perguntas que a gente vai tentar responder, tá? Aí vem agora a pergunta. Quem é que quer? Nádia de Melo, seja bem-vinda. Quem é que quer ter o tempo todo indisposição, cãibras, sono superficial, não reparador, aquele dia que você parece que não dormiu, cansado, e você pergunta o que que é isso, meu Deus? Não sei o que é isso. Aquela dor muscular, aquela indisposição, aquela ausência de entusiasmo, e você nem atribui isso às condições do seu intestino em disbiose, né? Então, o que que a gente pode fazer? Algumas coisas são muito importantes, simples até, não é? Vamos fazer do nosso corpo um laboratório experimental e ver aquilo que a gente come e que dá gases. Quais são os alimentos que mais dão gases para a gente? São alguns dos mais gostosos que existem. Vocês nem imaginam, mas eu vou dizer agora, hein? Os alimentos que mais provocam gases. Estão preparados para ouvir? Hã? Estão preparados? Eu vou dizer agora, tá certo? Luciano disse. O senhor me ajudou a curar algumas úlceras no duodeno alguns anos atrás, quando eu era aluno do IAN. Rapaz, que coisa maravilhosa, Luciano. Que beleza. Eu fico feliz de ter sido útil a você com as nossas colocações em sala de aula. Eu transformo muito a sala de aula em um consultório, não é verdade, Luciano? E gosto muito disso. E a Nádia está dizendo aqui, ó, do tempo do ENA. Ô, Nádia! Doendo ainda, Nádia? Rapaz, faz muito tempo. Muito tempo, não é, Loli? Luiz Loli? Muito tempo, que beleza, gente. Mas olha, eu vou fazer um parêntesezinho aqui para mostrar a vocês umas coisinhas que eu comprei hoje numa feira de orgânicos aqui. Estão preparados para ver? Olha só, umas menininhas que eu encontrei aqui numa feira de orgânicos. Aqui em Feira de Santana, onde eu moro. Ó, que beleza, hein? Hein, pessoal? Ó, que beleza. Olha que beleza. Hã? Cenouras orgânicas. Hã? Olha as bichinhas. Olha, com a vegetação. Estão vendo vocês? Olha. Toda a vegetação. Sabe o que é que eu vou fazer com essas folhas aqui?
Vou comê-las. É, sim, amanhã elas se transformam em suco. É, essas cenourinhas maravilhosas vão se transformar em suco. E olha mais, ó, isso faz um bem para a gente, inclusive para o intestino. Couve, pessoal, couve orgânica. Ô, beleza! Estou feliz da vida, porque agora eu descobri uma feira de orgânicos aqui. Olha. Olha o espinafre, olha o espinafre. Olha ele. Ah, papai. Papai na área, não é, gente? E aqui, que mais, que mais, que mais? Ah, sim. Então, amanhã eu vou juntar tudo isso com esses bichinhos aqui. Olha, isso aqui, pessoal. Ó, castanha do Pará. Olha só. Castanha do Pará. E o que mais? Já está tudo aqui em cima da mesa. Vocês estão vendo que eu estou na cozinha aqui de casa, né? E o que mais eu vou colocar aqui? Olha só, pessoal. Vocês sabem o que é isso aqui? Doutora Aline, que é nutricionista, o que é isso aqui, doutora? Hã? Vocês sabem o que é isso, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo mais nitidez dele. Vocês não sabem o que é isso? Vou pegar aqui uns grãozinhos aqui, ó. Hã? Tá aqui na mão. Opa! Hã? Oi! Vocês sabem o que é isso, pessoal? Vocês não sabem o que é isso? É uma preciosidade. Trigo sarraceno. É. Essas coisas todas eu vou misturar, cortar direitinho, dar lavada, cortar direitinho. Amanhã de manhã eu faço um suco daqueles na centrífuga que é para comer tudo, né? Não jogar nada fora. Só triturar e vate, para ser absorvido logo. Isso é uma limpeza intestinal maravilhosa, ok? Mas olha, é importante que a gente saiba. Isso, Nádia, trigo sarraceno. Então, é importante que a gente saiba que para cuidar bem desses intestinos, que são o cérebro desconhecido da gente, porque sem eles o cérebro não funciona bem, ou seja, quando eles não funcionam bem, o cérebro também não funciona bem. Então é importante para a gente. Daniel Raizeiro, que beleza! Seja bem-vindo, Daniel Raizeiro. É um prazer ter você aqui. Mas continuando, minha gente. Para a gente não ter todas essas coisas e essas doenças autoimunes e as doenças degenerativas e encurtar a vida da gente e viver uma vida miserável, sem disposição, sem uma boa mente, sem dormir direito, o que que a gente precisa fazer? Acabar com a disbiose. Como é que a gente faz isso? A gente faz isso tomando algumas medidas. Primeiro, vamos limpar o terreno. Quer ter saúde? O corpo é o terreno. Limpa o terreno. Tira a sujeira dele. Então, uma limpeza intestinal é importante, né? Vamos tomar aí algumas substâncias laxantes. Tem uma coisa na praça que pode ser usada. O Almeida Prado 46. Quem não conhece isso, né? Isso é muito bom. Qualquer farmácia você encontra isso aí, nas casas de produtos naturais. Ok? Beleza, Daniel Raizeiro. Uma alegria ter você aqui, viu? Então, olha. É importante, a gente toma esse negócio, a gente pega Almeida Prado 46, bota para dentro, de noite vai dormir, bota e outro de manhã, e a gente começa a evacuar mais, toma bastante água, não é? E faz os sucos dessas hortaliças aí, não é? Pode variar as hortaliças. Mas faz uns sucos interessantes, põe umas castanhazinhas para ter um pouco de gordura, para dar aquela saciedade, né? Doutora Lília, quem fala, pode falar melhor do que eu sobre isso aí, né? Mas aí, ó, coloca essas coisas aqui, vê esse poder alcalinizante do limão e joga para dentro. Paralelo a isso, você vai modificar o tipo de alimento e tirar os alimentos que são intoxicantes e que contribui para essa disbiose funcionar e seguir mais em frente. Que alimentos intoxicantes, que alimentos fermentativos ou que provocam fermentação são os piores? Na minha concepção,
aí é minha, baseado na minha experiência com meus pacientes ao longo de mais de 30 anos. Leite. Leite e qualquer derivado dele, principalmente o pior de todos, infelizmente, é o queijo. Então, tira tudo de leite. Tira tudo. Quando eu falo leite de origem animal, né? Porque muita gente diz assim, e o leite de coco? Leite de coco não é leite, é suco de coco. E o leite de soja? Leite de soja é suco de soja. Não tem, tá? A gente chama leite porque é esbranquiçado, coisa e tal, tá certo? Esse trigo é o mesmo barley. É, Nádia, tu me fizesse uma pergunta difícil. Eu não conheço esse barley. Eu nunca tinha ouvido falar nesse nome, viu? Desculpa aí a minha ignorância. Olha, Nádia, esse é o trigo sarraceno, percebe? É um grãozinho muito pequeno, Nádia. Olha, trigo sarraceno, tá? Aqui tá ele, viu? Mas é um trigo gostoso de comer até cru. Amanhã eu vou triturar o bichinho e botar alguns grãozinhos dele lá, não é? Para ter um amidozinho aí, para ter um carboidratozinho para sustentar e não dar fome, né? Porque eu vou passar o dia com esses sucos aí. Para fazer uma limpeza intestinal para valer, não é? É sempre bom, de vez em quando, olha, a cada 2 meses, 3 meses, passa uma semana assim, tomando esses sucos depurativos e fazendo uma limpeza intestinal e você vai ver. Boa noite, Ana Flávia! Seja bem-vinda! Que maravilha ter você aqui, Ana. Então, vejam bem, meus amigos queridos, o que que a gente está sugerindo a vocês? Como limpar o intestino da saúde aí. Já falei do laxantezinho natural, já falei aqui de você tomar bastante água durante o dia, bastante suco de hortaliças, não é? E de sementes oleaginosas e com limão, e que seja preferentemente de orgânicos, não é? Aí quando você tomar esse suco todo dia todo, vai limpando, vai limpando, vai limpando. Vai dar um pouco de diarreia. Se você puder, compra o sulfato de magnésio. Eu vou dizer aqui, viu? Vou dizer aqui, porque com quem faz coisa boa, a gente deve falar, né? Eu gosto muito desse Laboratório Catarinense, sulfato de magnésio PA. Quando eu tomo dois deles, já me dá um desarranjo tremendo. Minha esposa toma três. Mas tem gente que com um já desarranja. O desarranjo é o seguinte, é evacuações, né? E aí isso vai limpando o corpo da gente. Isso é outra forma de você trabalhar. Não vai tomar o Sene do Almeida Prado com o sulfato de magnésio, não, senão você vai defecar até os maus pensamentos, o que não seria de todo ruim, não é? Mas olha, é importante que você saiba disso. Faça isso, porque isso é baratinho. Agora, vamos colocar para dentro outras bactérias no nosso tratamento aqui? Sim, não é? Existe nas farmácias, no comércio, uma série de produtos que são repositórios de bactérias. Só leia se tem três, quatro cepas de bactérias e se esse produto não tem nada com leite, nada com glúten. Que é um produto puro, é só bactérias mesmo e pode ter até a maltodextrina como prebiótico. Mas se você fizer esse suco de hortaliças que eu estou lhe dizendo, que eu mostrei aqui, isso será o próprio probiótico, não é? Já que as bactérias que você vai colocar dentro são os prebióticos. Quando você fizer isso, você cuida dos seus enterócitos intestinais, liga os bichinhos de novo, facilita a digestão adequada, a absorção adequada. E o que vai acontecer? Você vai ficar, olha, muito bem de saúde. Mantenha-se assim, mas cuide de uma outra coisa. O segundo tipo de alimento que mais fermenta hoje em dia, porque está muito transgênico, é o trigo e seus derivados. Portanto, se você puder ter esse momento de desintoxicação e de mudança do seu intestino, sem glúten, vai ser ótimo para você, tá bem? Vai ser muito bom. Agora, o que mais, minha gente? Além disso aqui, os probióticos e os prebióticos,
Quando você for retornar à sua alimentação normal, evite fruta misturada com verdura, evite frituras, não coma torrado e tostado e assado, coma tostado só. Coloque sementes oleaginosas na sua alimentação e pronto. Você já mudou a alimentação, já mudou a flora intestinal e agora é só tocar a vida. Você vai ver que a barriga diminui e porque saíram todos os gases. Você até está pesando menos porque tem menos fezes dentro, não é? Quem não defeca pelo menos uma vez por dia é uma pessoa constantemente intoxicada. A saúde do seu intestino está diretamente, é diretamente proporcional à sua longevidade saudável. Enquanto mais saudáveis os intestinos, mais longevo você será e mais saudável você será. Ok, pessoal? Terminou o recadinho da gente? Tem alguém aí que queira fazer alguma pergunta? Terminou o recadinho da gente. E eu agradeço a presença de todos vocês. Foi uma alegria estar com vocês. E olha, um beijo no coração de cada um. Ressalvando, entrem no canal do YouTube do professor Silvio Bernardes. E inscrevam-se no canal do YouTube, www.youtube.com/Silvio de Moura Bernardes, ok?